Boa tarde a todos. Diretriz 2020. Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto vesperal do dia 10 de julho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Oração a Norito e Oração Messiânica. かまはらにかんずまりますかむろぎかむろみのみこともちてすめみおやかむいざなぎのみことすくしのひむかのたちはなの おどのあはぎはらにみそぎはらいたもうときになりませるはらいどのおかみたちもろもろのまがごとつみけがれよ はらいたまえきおめたまえとまおすことのよしよあまつかみくにつかみやおよろずのかみたちともに雨のふちこまのみみふりたてて きこしめせとかしこみかしこみもまおす。みろくおみかみまもりたまえさきはえたまえ。みろくおみかみまもりたまえさきはえたまえ。 Ye mio ya no sino kami mamorita mai saki tamai O shiemio ya no sino kami mamorita mai saki tamai Ó supremo Deus, criador e doador de toda a vida Elevamos a vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tens concedido. Diante desta grande purificação, sem precedentes na história, rogamos que em volta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento que, apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na Terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos, humildemente. KAM NAGARA TAMATI KAM NAGARA Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam o nosso espírito e corpo iluminados e purificados e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos dando expansão radiante às nossas almas. Assim seja. Receberemos, jurei termino do jurei Leitura do ensinamento Criação da cultura O nome da nossa religião é Igreja Messiânica Naturalmente Tendo ela surgido para promover a derradeira salvação do mundo, não há dissiparidade entre seu nome e sua missão. Contudo, poderíamos igualmente chamá-la de religião criadora. Explicarei porquê. Durante muitos séculos, a humanidade vem empregando todas as suas forças em prol do progresso e do desenvolvimento da cultura. E conforme podemos constar, atingimos uma cultura notável. Que nos deixa maravilhados. Não haveria palavras suficientes para enaltecer esse mérito, nem é necessário dizer que tudo isso vem sendo feito, tendo como ideal a felicidade da humanidade. Entretanto, a descoberta da desintegração nuclear é uma realidade que contraria demasiadamente essa expectativa. Talvez o sonho de felicidade fora traído mais do que se possa imaginar. Quem poderia prever o surgimento de tão grande desgraça? Teria existido maior discrepância que, que essa em toda a história? A humanidade, ou pelo menos as pessoas cultas, precisa descobrir a verdadeira causa disso, pois, enquanto ela não for reconhecida e solucionada, o progresso da cultura que será obtido de agora em diante não terá sen nenhum sentido. No entanto, a própria bomba atômica, por ser utilizada como arma de guerra, torna-se demoníaca. Se não o for, logicamente, transforma-se em um maravilhoso anjo da paz. Nesse sentido, não há motivo para fazermos alarde contra a bomba atômica, pois o problema é a guerra em si. Pensando dessa forma, pode-se até dizer que a cultura atual teve sucesso, mas não podemos deixar de admitir. O grande fracasso que chega a anular esse êxito. Analisando desse ângulo, o certo seria despertar para as falhas da cultura. E partir para a criação de uma nova e revolucionária cultura. Em outras palavras, seria como se ela estivesse dando uma nova partida. Então, o que vem a ser a criação da nova cultura? Esta é atualmente a grande tarefa da humanidade. Acredito que nossa religião surgiu para cumprir essa tarefa. Portanto, com tão importante missão, a Igreja Messiânica visa desenvolver, de acordo com os desígnios de Deus, a grandiosa obra de construção do paraíso terrestre. Como condição básica para atingir esse objetivo, propomos-nos, antes de tudo, eliminar a doença da humanidade. Obviamente, a verdadeira causa da guerra é a doença, não somente a doença física, mas também a espiritual. Eliminar a doença espiritual e tornar as pessoas verdadeiramente saudáveis deverá ser a base para solucionar radicalmente o problema da guerra. Qualquer outra solução proposta visando a sua eliminação não passará de mero devaneio. Meisho Sama, Alicerces do Paraíso, volume 1. Trechos. Experiência de Fé de Rodrigo de Albertim Bosrar. Igreja Recife, Joricenter Rosarinho, Pernambuco. Tinha uma empresa de treinamento e consultoria na área comercial. No final de 2016, com a instabilidade econômica do país, perdi quatro grandes contratos. Tive uma queda substancial na minha receita. E não tinha outra fonte para suprir os gastos básicos da família. Sem perspectiva de aumentar a renda em curto prazo e sem nenhuma poupança ou reserva financeira, desesperei-me. Na época, eu morava muito próximo ao Jury Center e passava em frente todos os dias, mas não entrava. Até que um dia, uma senhora que estava na porta da unidade me convidou para entrar e conhecer. Achei tudo muito bonito. Recebi jorei e tive a oportunidade de conversar com o ministro, a quem relatei minha situação. Ele me orientou a receber jorei diariamente e saí da igreja sentindo-me bem melhor. Passei a ir à unidade todos os dias pela manhã e à noite receber jorei. Também lia os ensinamentos e fui convidado a dedicar na locução do culto matinal às sextas-feiras. Isso tudo não apenas me acalmou. Mas trouxe o entendimento do que estava se passando em minha vida e deu discernimento para tomar as melhores decisões. Aos poucos, as perspectivas iam melhorando. Fui contratada por uma construtora para um trabalho de assessoria, o que me permitiu alívio financeiro por três meses. Podia sentir o início da mudança em minha vida. Muito feliz, Decidi fazer as aulas de primeiras noções messiânicas e tive a permissão de receber o Ricari, Medalha da Luz Divina, o que ocorreu em maio de 2017. No mês seguinte, fui contratado pela Federação das Indústrias do Estado para dar um treinamento a 40 empresários. Durante esse curso, firmei parcerias com alguns desses empresários, que se tornaram clientes. Comecei a investir mais em mim, a estudar e a me atualizar. Nos meses seguintes, consegui abrir uma nova empresa e nunca mais fiquei sem trabalho, mas sempre conciliando as atividades profissionais com as dedicações. Ressalto, também, que em nenhum momento abri mão de oferecer o donativo de gratidão. Por mais dificuldade que eu passasse e por menor que fosse o valor, eu sabia da importância de retribuir uma parte do que eu recebia pelo meu trabalho a Deus. Quando consegui novos clientes, fiz um donativo especial e mantenho a dedicação monetária fielmente, com o coração cheio de alegria. Tenho muita gratidão por essa purificação, pois tudo o que eu passei fez de mim um ser humano melhor. Hoje, meu desejo é cada vez mais servir a Deus e ajudar as pessoas. Agradeço a Meijo Sama por mudar a minha vida e fazer de mim. Um instrumento útil em sua obra de concretização do paraíso terrestre. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto vesperal do dia 10 de julho de 2020, da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. A todos, nós, nossos mais sinceros agradecimentos. Boa noite a todos, como passaram o um dia, todos bem? Graças a Deus, é, chegamos agora ao culto vesperal e ouvimos um ensinamento maravilhoso, a criação da cultura, criação da cultura. Nesse ensinamento, é, Mestre Sama fala, Acredito que nossa religião surgiu para cumprir a tarefa, essa tarefa, né, que é a construção dessa nova cultura. Portanto, com tão importante missão, a igreja messiânica visa desenvolver, de acordo com os desígnios de Deus, a grandiosa obra de construção do paraíso terrestre. Como condição básica para atingir esse objetivo, propomos-nos, antes de tudo, a eliminar a doença da humanidade. Julgo desnecessário falar muito a esse respeito, dados os maravilhosos resultados que viemos obtendo. Obviamente, a verdadeira causa da guerra é a doença, não somente a doença física, mas também a doença espiritual. Então, é, como podemos ouvir nesse ensinamento, é, a nossa igreja em japonês se chama Sekai que né? É igreja construtora, é, igreja é, é, Sekai que desculpe, é igreja salvadora do mundo. Né, igreja que vai, vai promover a salvação do mundo. Então, realmente o nome dela, né, Igreja que Salva o Mundo, ela tem essa missão de criar uma nova cultura. E quando Bestama cita né, nesse ensinamento a questão das doenças e né, da guerra como uma doença, realmente é, a, a guerra ela tem origem nas máculas que a, acumulamos na região do pescoço, ombros e ombros, né? E também essas máculas elas vão entrar no, no gerar um estado febril e esse estado febril é que gera esse estado de confusão, de irritação que chega aos conflitos internos, aos conflitos pessoais aos conflitos nas famílias e até chegando a um grande conflito que pode ser a guerra, né? Essas máculas, essas nuvens espirituais, elas impedem o discernimento né? e isso faz com que a pessoa não conseguindo discernir bem sobre as coisas gere muitos conflitos. E assim quando se fala de criação, né, é, igreja que está criando um novo mundo, né, nós temos as três colunas de salvação, né, e jorei agricultura natural e belo. O jorei ele age diretamente nessas nuvens espirituais, né, nesse estado febril que eu falei há pouco que gera né, os conflitos. A base para eliminação desses conflitos é o jorei. Né? Mas é muito importante também que não acumulemos máculas, porque no dia a dia né, é, eu falei das três colunas, porque em breve, no dia 2 de agosto, nós teremos o culto da agricultura, culto mensal de agradecimento. A, pela a coluna da agricultura natural. Então, nesse culto que comemoramos a agricultura natural, né, é, para nós é muito importante porque mesama nos dá ciência, né, de toda a condição da humanidade hoje, com os produtos que viemos ingerindo no dia a dia, produtos com Agrotóxicos, fertilizantes químicos, com tanta química, né? isso, claro, gera toxina no nosso organismo e, propor proporcionalmente, pela lei de identidade espírito-matéria, gera máculas no nosso espírito. Né? Então, esse culto da agricultura natural é uma bandeira muito importante, uma coluna muito importante para nós desenvolvermos, porque ela vai um pouco além da questão só da, do, do tóxico, do agrotóxico, mas principalmente Sama nos alerta pelo respeito ao solo, pela gratidão pelo solo. Sama nos ensina que quando Deus criou o homem, em seguida Deus criou o solo, a grande natureza e todos os alimentos que supririam esse homem durante a sua vida. Então, o solo, exatamente como nós seres humanos, ele cumpre uma missão determinada por Deus. E ele tem, como nós seres humanos, também, Mestre me ensina aqui, no nosso organismo, no nosso interior, nós temos como uma fábrica de remédios que soluciona todo e qualquer problema. O solo também tem essa capacidade. Então, é, é muito importante que a gente observe, que pense né, sobre temas tão importantes no dia de hoje, nos dias de hoje como a ingestão é, excessiva de medicamentos. Né? E também com o abuso do uso de agrotóxicos, né? de fertilizantes químicos, de tantas coisas que agridem o solo. Então, a nossa igreja, né? como construtora desse novo mundo, por isso que me ensina as bases da agricultura natural. Vai além do se alimentar, do comer no dia a dia. Né? Então, tem todo. Um processo que a gente vê da, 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 é, do desenvolvimento material, do desenvolvimento da ciência materialista, né? e que nós precisamos começar a trazer, como messiânicos, essa ciência do Espírito, ensinando a todas as pessoas a crer em Deus, a respeitar o solo, né? a respeitar o nosso próprio organismo. Então, é, a Isonomia TV acho que a partir já da de segunda-feira já vai começar a preparar, né, as caravanas que virão para esse culto tão especial que é o culto em agradecimento à coluna de salvação da agricultura natural. E eu gostaria de convidar todos os senhores para que todos Vamos participar desse culto. Vamos agradecer a Deus o alimento que recebemos no dia a dia. Né? E vamos nos comprometer com Deus em desenvolver essa coluna de salvação que visa a salvação do mundo, o estabelecimento do paraíso terrestre. Então, hoje também ouvimos a experiência do Rodrigo, né? Rodrigo é, é lá de Rosarinho, né? Do Journey Center Rosarinho em Recife. De, man, de manhã eu falei Rodrigo Bochar, mas não o nome é Rodrigo Bochar, né? Então o Rodrigo tem um ponto da experiência dele que me chamou muito a atenção, porque o Rodrigo estava é, tendo perdas financeiras, perdas no seu trabalho, né? Aí ele Passava na unidade até que foi convidado para entrar. Aí ele passou. Passei a ir, ele conta para nós. Passei a ir à unidade todos os dias pela manhã e à noite receber a jorei. Também lia os ensinamentos e fui convidado a dedicar na locução do culto matinal às sextas-feiras. Isso tudo não apenas me acalmou, mas também trouxe o entendimento... Do que estava passando em minha vida e deu discernimento para tomar as melhores decisões. Né? Maravilhoso! O Rodrigo, por meio do recebimento diário do Jorei, recebendo o Jorei todo, todos os dias, lendo os ensinamentos de Meixama e, e dedicando também na leitura no culto diário, o Rodrigo, é claro, Eliminou máculas do seu espírito, as impurezas que geravam todas toda essa, que estava gerando toda essa purificação. Então, é, Rodrigo foi salvo pela luz de Deus, pelo Jorei, ampliou o seu discernimento e uma coisa: começou a ter sorte. Encontrando novos trabalhos, no, novo caminho para crescimento e desenvolvimento da sua vida. Então, é uma experiência muito bonita, e assim, ela vem ressaltar a importância do recebimento diário do Jorei, da leitura dos ensinamentos de Mesh Sama. Então, muito obrigado a todos pela participação no dia de hoje. Uma boa noite. E um bom final de semana. Muito obrigado. Boa noite a todos.